Olá, para você que acompanha o Ponto Novo pelo Facebook e demais redes sociais. Tá vendo esta geladeira aí? Ela pode ser sua! Isso mesmo, é amanhã o sorteio do 12º refrigerador Brastemp, presente do Ponto Novo Supermercados, para você que é de casa e está inscrito no Clube de Vantagens. Dá tempo de você participar ainda. Corra para o Ponto Novo Supermercados e inscreva-se no nosso programa de relacionamento com o cliente, o Clube de Vantagens. É muito simples, é muito rápido, é muito fácil. Você vem até o Ponto Novo, procura uma de nossas atendentes e se inscreve no Clube de Vantagens. E aí você, nas compras acima de R$ 70,00, recebe um cupom. Quanto mais cupons você tiver, mais chances terá de ganhar. Viu como é simples? Esta geladeira pode ser sua! E inscrito no Clube de Vantagens, você também concorre no próximo domingo ao maior prêmio da região, a maior premiação da história do Ponto Novo Supermercados, a casa que nós construímos e vamos dar de presente para você. Então vem pro Ponto Novo, inscreva-se, participe e boa sorte! Ponto Novo Supermercados, onde é gostoso comprar!